Aí, pessoal, vocês não vão acreditar onde eu e meu amigo Lobinho estamos. A gente tá numa casa assombrada, não é mesmo, Lobinho? Né, eu não tô gostando nada disso. Ai, mas Lobinho, não se preocupe, porque essa casa não é uma casa tão assombrada assim. Sabe por quê? Por Porque quê? lá dentro tem um jogo. Um jogo? É, sim, e vai jogar eu e você. Nossa, então bora, bora, deve ser. Como é que É, vai legal? ser uma luta de PVP dentro de uma casa assombrada. Boa, é o quê? Não. Casa É assombrada? verdade, Lá porque dentro? a gente tem que comemorar o Halloween. Ah, então tá, mas ó, fica ciente, Pixel, que eu não vou dar mole de jeito nenhum, viu? Vou jogar valendo. Aliás, eu Ai, ai. não vou dar mole de você não, viu? Não vai? Ai, caramba. Olha, o Lobinho disse que vai ganhar. Mas, olha, eu quero pedir para vocês deixarem aí nos comentários quem você acha que vai ganhar. Olha, Lobinho, vai ser, deixa eu ver, vai ser melhor de três. Quem ganhar três vezes é ganha. Beleza? Ah, então tá bom. Então bora, Tá hein? bom? Então, bora lá. Vamos entrar lá pra Tá, mostrar pode pra entrar galerinha dentro, né? como que funciona. Olha, aqui tem várias cores e aí a gente vai ter que escolher uma cor e lá a gente vai ser teletransportado para aquele mundo, pro mundo da Casa Assombrada. E aí a gente tem que lutar PVP. A gente tem que se encontrar e lutar PVP e quem ganhar, ganha. Sim, aqui tá falando que o Game Roll tá ativado. Ah, beleza. Tá falando também que é pra me dar barra aqui o Pizza. Não, o quê? Não, não, não. Eu tô Aqui tá brincando, tô falando também? jogando. Tá falando que o Lobinho vai perder e o Pixel vai ganhar. Ah, tá, coisa nenhuma. Tá Eu em sei inglês, ó. brincar, tipo, eu não manjo muito do inglês, não. De Lobinho is game over, Pixel win. Tá Ah, em então você inglês. manja no inglês. Eu sou o melhor inglês do mundo. Eu sou o Que melhor é isso? falador de Eu inglês. não manjo muito, não. Sei Mas sim. então tá, eu posso escolher uma cor. Tá bom, escolhe uma cor aí, e fa. Então vai Deixa eu ser. ver. Tem alaranjado, né? Então nem o restante. Mas É. eu vou escolher azul. Azul? Ai, tá bom, então. Vai no azul que eu vou no vermelho. Eu vou no vermelho e você vai no azul. Mas antes de Então você tá. entrar, peraí. Eu tenho que pedir pra galerinha deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho pra gente começar esse jogo. Senão a gente não vai começar, não é verdade? Isso mesmo, mas você pode ir na frente. Ah, tá bom. Então você deixa o like, se inscreve no canal e lá na descrição tem o canal do Lobinho para você se inscrever. Então você tem que se inscrever lá também. E agora bora lá, Lobinho. No 3, 1, 2, 3 e foi! Ai! Boa! Lobinho! Nossa! Que é isso? Quem Eu tô no lugar escuro. Eu tô com medo. sou eu? Tô com medo Nossa! também, Tem cara. uma. Tem diamante aqui. Tem uma armadura de diamante e uma espada. Eu vou pegar, tá? Tá, eu também peguei uma armadura aqui. Ai, tá bom, tá bom. Então eu acho que é com isso que a gente vai batalhar. Ai, caramba, a gente tem que achar o lobinho no meio dessa casa agora. Ai! É você, Pix. Lobinho! Eu caí numa armadilha. Você não tem noção de onde que eu tô. O Caraca, quê? nunca pegue a cor vermelha. Ai, eu acho que eu tô vendo vocês. Eu tô vendo ele, galerinha. Eu acho que eu Eu tô vendo acho que eu ele. tô em cima, eu tô subindo. Ai, não. Nossa, ai, galerinha. Eu tô vendo o Cadê lobinho. você? Cadê você? Ai, Cadê? ai, ai, eu tô aqui em cima. Ai, tá ali, tá ali, tá ali. Oxi. Lobinho, vem aqui. Deixa eu Cadê você? ver. Não tô te vendo. O que tem escrito aqui? Ah, tá aqui. Achei. Ah, Lobinho, olha chegamos pra aqui, cima, que olha bom. pra cima. Oi, peraí. Você tá ouvindo alguma coisa aí em cima? É, não. Eu acho que eu tô em cima de você, Pix. Não, eu tô em cima de você. Não, eu tô no teto. Mas eu tô no teto. Ah, tô mais não, tá em cima, aliás. Não, você tá em. Ó, olha pra cima. Eu tô em um lugar, aliás, onde tem teia de aranha, mano. Tá cheio de E eu aranha. tô no lugar aqui em cima, deixa eu ver. Aqui. Ai, eu já sei onde você tá. Ai, caramba, eu não Aonde? consigo sair desse labirinto. Muito difícil. Oxi. Eu tô num Você tá labirinto, onde? Me dá Lobinho. uma dica. Eu tô num labirinto. Ai, consegui. Ah, agora sim, já sei o que eu vou fazer. Eu vou vir aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Eu não Aí, consigo descer, aí. mano. Ah! Ó, tem um monte de lã aqui. Oxe, tem um negócio. Ah, Lobinho. Tem um monte de lã. Ah, ih, eu tô Tem preso. lã vermelha, eu não consigo. Ah, eu Ai, acho que achei caramba. Eu tô a. Ah, preso. tô descendo, desci. Ai, caraca. Aê, aqui. Lobinho! Caramba, Ah, eu eu acho me que eu tô te prendi. vendo. Tá me vendo Não, nada. Tá me não tá vendo nada. aqui.
Você não tá aqui. Tá me vendo nada. Confundi. Achei que você tava aqui perto, mano. Poxa, ai, ai. Nossa, eu achei outro baú. Eu fiz coisa errada. Não, deixa esse daí. Não vou pegar, não, porque eu só acho. Só um só. É igual. É outra pessoa que. Se eu fosse é verdade. Ah, é outra pessoa. Peraí, que é isso? Ah, mano, que bom. Que da hora! Ah, mas eu sei. E eu tô indo aí agora, Lobinho. Ai, cadê você? Quero ver você vir aqui. Ai, deixa eu ver. Ah, eu vou ir sim. Você vai ver. Você vai ver. Calma, pensa, Lobinho. Pixel. Caraca, eu acho que só uma já tá bom, Lobinho. Porque tá muito difícil de eu encontrar você. Ai, né? Ai. Calma aí que eu acho que eu tô conseguindo. Eu tô preso. Espera. Eu tô num lugar onde tem cadeia, mano. Cadeia? Cadeia? É, tipo, uma cadeia, uma onde você tá, Lobinho? Tô indo atrás de você, deixa eu ver aqui. Ah, tô vendo você! Tô vendo você! Ah, você tá aqui! Ai, não, não, não. Tô chegando nada. Perto, tô chegando nada. Ah, achei você! Ai, não, não, não! Ai, ai, ai! Ai, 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 ai! Não, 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 não! Vem cá, vem cá, vem cá! Vem cá, então! Não, não, não! Não corre, não! Não corre, não! Não corre! Ah, ah, ah! Não! Ai, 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 ai! Pera, pera, pera! Ai! Ah, você já era! Você já era, Lobinho! Você... Não, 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 não! Vou derrotar você! Não, não, não! Ai, caramba, galerinha! Isso! Tá dando lag, lag, lag! Lag nada! Tá dando desculpinha que tá dando... Aê! Consegui! Eu consegui! Eu consegui! Agora... Eu tenho que esperar. Deu lag, lag, lag. Lag nada. Ah, ele chorou. Tá falando que tá lagado. Ah, deu lag nada. Tá, vamos mais uma, porque eu já tô com um ponto e você tá com zero. Agora, tá. Eu tenho que esperar me puxar. Alguém me puxa. O jogo não me puxou uma ainda. É, o seu nick primeiro? É. Ou meu? Eu não sei. Pera, o seu... Não, o meu e o seu. Não, pera. Ah, aê, foi. Então, bora. Ele me puxou e agora vamos pra segunda. Agora, vamos fazer assim. Eu vou no verde e você vai em outra cor. Não, ai, eu vou no amarelo. Tá bom. Então, e... Tá, tem um baú. O amarelo era aqui. Nossa, meu. O verde saiu lá longe. Calma aí que eu vou ter minha revanche agora, você vai ver. Mas agora eu acho que eu já sei, eu já decorei todo esse mapa e já tô te vendo. Eu acho que eu vou pegar você agora, hein? Ah, Lobinho! Você tá me vendo, vou Lobinho? Vou pegar você, vou pegar... Você tá em cima! Tô nada! Olha, tá olha, olha que você tá roubando. Você tá roubando. Você tá roubando, Lobinho. Calma aqui, aqui, aqui. Calma que eu tô chegando, tô chegando. Não, não dá. Eita, não é aqui não. É, errou. É um labirinto isso. Como. Isso daqui é um labirinto. Eu tô num lugar que tem água. Água? Tem até uma alavanca aqui. Só que tá em... Eita. Eu tô no lugar que tem livro. Não sei, Pitch. Ai, não. Você tem que subir, Lobinho. Você tá em cima de mim, eu não eu sei Eu tô vendo onde você tá. Eu tô no lugar onde tem teia vem de cá, aranha. Vem cá, me segue então, que tem um lugar pra você ficar, ó. Ah, tá. Aqui. Vem cá, passa pra cá. Aqui tem um lugar que você consegue pular, ó. Não. Aliás, eu não sei se você consegue. É, não consegue, não. Lobinho, não sei onde eu tô, não. Oxi. Tem água aí embaixo? Você tá aqui, você tá aqui. Tô não. Tô em nenhum lugar. Ah, tá aqui. Tô em nenhum correu. Lugar. Correu? Oxi, cadê tu? Tava tem aqui. Lava aqui. Oi? Lava. Mano, você tava aqui. Você saiu correndo? Como que desce aqui? Eu tô tentando achar um lugar pra descer. Pra ir aí com você e te derrotar. Mas você tava ali perto. Eu ouvi até você tomar dano. Não, tomei dano nada. Tomei nada. Você tá escuro aqui, Lobinho. Tô com medo. Ai, eu tô no meio de uns colchão. Como é que? Não. Ai, caramba. Como é que sobe? Lobinho. Não tem como, Pix. Tem sim, você tem que procurar. Pera. Não, tô procurando tudo no... Será que é aqui na água? Tem que procurar. Ai, eu acho que é aqui na água. Não é, não. É sim. Tô indo na água, tô dentro da água. Ai, tô descendo de novo. Ah, achei um negócio que sobe, tô subindo. Ah, não. Ah, não, já era. Já era, o Lobinho tá aqui. Não, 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 Lobinho. Cadê você? Agora só achar você. Onde você achou o negócio que sobe? Na água. Na água? Ah, tá. Oi, tem lava aqui. Aqui, agora eu acho que você tá distante de mim. Tô nada. Chegando aí. Cadê você? Não, tô te vendo? Também não. Achei você. Acho que achei. Não. Achei. Achei, vem pra cá, hein?
Ah, te achei. Ai. Não, tá recuando. Não, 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 socorro. Não, eu tô preso. Não vale, eu tô preso. Ai, isso. Não vale, eu tô preso. Não. Ah, não. Nobi. Consegui derrotar você. É, eu nasci no meio do nada. Beleza, galerinha. É, o Lobinho conseguiu fazer um ponto. E agora a gente tá 1-1, né, Lobinho? 1-1, isso mesmo. Mano. É, agora vai ter que ser o jogo do desempate. Quem que vai ganhar? Vai ser eu ou o Lobinho? Eu acho que vai ser eu, né? É, vamos ver. Tá confiante demais, hein? Vamos lá então. Porque agora sim que eu vou ganhar. E eu vou na cor... Eu não fui na cor azul. Eu vou na azul. Já fui na azul. Verde. É, onde que eu tô? Ih, também é onde que eu tô. Nossa, tem que... Já te achei. Você tá em cima? Ah, eu acho que tá em cima. Não! Ah, eu caí. Quê? Eu caí. Poxa, só porque eu ia pegar você. Caí fundo. Caiu como? Caí com as pernas. Ah, tá. Já consegui voltar. Oxi. Descaí agora. Não, pera. Conseguiu voltar? Não, consegui não. Gente, eu vou ter que... Ai, tá fazendo muito barulho. Calma aí, cadê você, Pizzo? Não! Sai. Eu tomei queda. Temos queda, então foge. Mas calma, que eu tô lutando ainda. Não! Olha, coxinha não vale. Coxinha não vale. Porque. Ahá! Ah, tá recuando. Sai. Sai. Não, volta aqui. Vem pegar. Você não me pega. Toma, tá querendo me derrubar, né? Ah, é? Tá querendo me derrubar. O jogo virou, hein? Não! Ai, Lobinho! Ai, mas eu tô aqui! Eu peguei checkpoint! Eu tô ainda aqui, Lobinho, cadê não, você? Não, mas eu ganhei! Não, você falou que era até chegar bem. Ai, tá bom, então. Ai, galerinha, eu acho que o Lobinho... Ganhou. Não ganhou. Ganhei nada. Tá bom. Vamos parar. Mas eu acho que o Lobinho ganhou. Ai, eu quase ganhei. Só que o Lobinho, ele roubou. Ele não soube jogar. Ele jogou nas costinhas. Não roubei. Ai, tá bom. Ele não roubou, não. Então, o Lobinho é o grande vencedor do nosso PVP do Halloween. Se você gostou, deixe seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Até a próxima e... Fui! Tchau!